E aí galera, tudo na boa? Quem fala que é o Igor. Hoje estou aqui para mostrar para vocês o unboxing do meu brinquedo Trash Pack. Olha que legal, vou mostrar de tudo para vocês, hein? Olha que legal. Primeiro vou mostrar a parte de trás. Aqui ele mostra o que vai acontecer no brinquedo. Dá para fazer tudo isso. Olha que legal. Duas fitas aqui. Pega a tesoura, assim, pronto. E foi. Abrimos. Então a gente abre aqui. E aí a gente tem que tirar essa parte. Isso daqui fica pra lá. É isso daqui, é brinquedo. Olha que legal. E eu já vi que tem bastante coisa aqui. Pelo que eu vi, dá pra fazer isso. E mais coisas. Só que a gente tem que tirar da embalagem com uma tesoura. Aqui. Aqui. Eu acho que caiu. Voltou. A gente tira isso daqui. Quer tanta coisa? Por que ele tá saindo? Isso daqui. Acho que é mais fácil por aqui, né? Acho que saiu. Ah, não. Tem aqui também. Oh meu Deus, quanta fita. Saiu. Mas não é só isso. Ficou. Mas não é só isso. Ainda tem esse daqui, ó. Esse daí aqui eu acho que dá pra tirar. Não. Dá não. Aqui tem a fita. Isso daqui vai pra lá. Vem pra lá. Isso daqui são os meus trash bags. Isso daqui. E abre. Mais uma vez. Isso não aconteceu. Mais caixa no negócio, meu Deus. Tem muita coisa. Abriu. E eu ganhei esse daqui, ó. Que é um. Uma raspadinha. E essa outra raspadinha. Agora vamos ver como é que funciona o brinquedo aqui. Aqui. Vamos ver como é que funciona, né? Eu acho que é esse daqui, ó. Aí ele arremessa, vamos ver se funciona. É, ele arremessa. Então, aqui vão os copinhos. Que não sei o que aconteceu. Ele tem que encaixar aqui. Encaixou. Tirou isso daqui. Fiquei de difícil. Acho que ele precisa tirar um negócio, né? Aí, né? Tem um negócio do mal. Tem vezes que ajuda, mas tem vezes que não. Saiu.
aqui. Mas não tem sujeira. A gente abre isso daqui, né? Abriu. E aqui é um freezer, eu acho. Então vamos ver como é que funciona. Eu acho que eu vou colocar isso daqui aqui. E isso aqui, ó. Vem aqui. Que é isso daqui. É que serve pra fechar. E a gente coloca isso daqui aqui. O negócio foi parar lá e tá indo. Aqui. Vamos ver se enche, né? Meio que deu pra encher. Vou mostrar pra vocês. Ó, como é que ficou. Bem cheio. Deixa eu virar isso daqui assim, né? E vamos ver o que acontece. Pega o copo, que é eles falam. Pega o copo. Fica aí. Coloca bem aqui. Aí a gente tem uma bebida. Olha que legal. Aí você faz essas farinhas e não sobra nada. Que triste. Certo, legal. Ai, gente, pra que serve isso daqui? Pegando a caixa. E vamos ver. Certo, agora eu entendi. Você coloca um aqui, né? Bem aqui. E ele vai ser lançado. Eu acho que deu certo. Será que é pra isso? Coloca aqui. Chega tanto. É, deu certo. Ficou legal. É por isso, gente. Que aí depois que você come, coloca no que infelizmente tá quebrado. Triste. Pessoal, por hoje é só, hein? Foi muito legal mostrar esse brinquedo pra vocês. Eu gostei demais. E você quer uma raspadinha? Vem!